Eu não escolhi. Foi Deus que me deu um filho autista. E o que precisa ser curado não é o autismo do meu filho. O que precisa ser curado é o seu preconceito. Ser diferente não é um problema. O problema está em ser tratado diferente. Nós, mães de autistas, só queremos respeito às diferenças, compreensão e inclusão de verdade. Nossos filhos são bênçãos do Senhor.